Tá o Gil aqui, o Gil Arruda, um dos maiores cinegrafistas do Vale do Paraíba. Tá o Denis, grande fotógrafo. Quem quiser saber o que acontece em Pindamonhangaba, qual o site mais clicado de Pinda? www.valeflash.com.br. Tá chegando por aqui esse garoto, Mike Rafael. Vem cá, Mike, vem aqui dar uma palavra. Mike Rafael! Aí, bom, grande locutor, tu foi locutor na Rádio Princesa. Então você tá bem acompanhado hoje. Tô bem, minha esposa tá aí, cara. Minha esposa tá aí hoje, então complicado. Super bacana, obrigado pela sua participação com a gente aqui, viu, Mike? Valeu, Andrezão, um abraço pra vocês, bom trabalho, toda a equipe da Princesa FM, valeu. Como até, Stério? Nesse exato momento começa a ficar cheio o estacionamento aqui do lado de fora. Eu não sei, muita gente quer saber se há alguma cobrança do estacionamento. Eu vou procurar. Eu já sei a informação que eu já tive que pagar para estacionar a viatura. Você pagou quanto? R$15. Você tá brincando? Sim, senhor. Então o estacionamento para qualquer carro é R$15? Sim, senhor. Você viu que beldade, que coisa linda. Filma ela e coloca ela no site lá. Filma ela e coloca ela no site. Chique, né? Faz uma foto aí, por favor, dá licença. Faz uma foto aí e coloca no nosso site junto lá. Beleza. Obrigado aí. E a gente tá indo aí pro estúdio móvel da Rádio Princesa FM. Toda a nossa equipe aqui. Tá aqui o Andrezão, tá aqui a equipe do Vale Flash. Vamos entrando então, música maestro! Opa, de volta aqui com a Expo Vap 2010, TMG Outdoor. Tá aqui meu amigo Tiagão. E aí, Tiago, beleza? Tá legal a festa, hein, cara? Graças a Deus, Silvinha. A festa tá bonita demais, muita gente. A gente trabalhou junto na campanha, na divulgação dessa feira. Tá crescendo cada dia mais, cada ano tá mais bonita. E tá de parabéns. Todo o pessoal da divulgação, todos os parceiros da Expo Vap. E é isso aí. Que legal, cara. E o visual é muito importante, né, Tiago? Dentro da mídia, você sabe, né, que as pessoas são visuais, são auditivas. E aquela história, a propaganda precisa estar sendo marcada em todos os instantes na vida das pessoas, né? As pessoas precisam estar lembrando que os clientes, que as pessoas existem, as empresas existem. E a propaganda visual é fundamental. Você tem vários outdoors espalhados aí pela cidade, não é isso, Thiago? TMG está há quanto tempo no mercado? TMG já está completando 2 anos. Graças a Deus, cada ano crescendo mais. Estamos pela cidade inteira. Estamos começando agora com a VP Mídia, nossa nova empresa de mídia digital. Está crescendo cada vez mais e a qualidade, é o que você falou, o pessoal tem que investir na qualidade, na beleza do anúncio, na mídia, o mercado está cada vez mais exigente, então isso nós estamos conseguindo melhorar dia a dia e mostrar isso para o nosso cliente, tem que ter qualidade no rádio, tem que ter qualidade na mídia visual, tem que ter qualidade em tudo, para trazer o resultado esperado. Né? Que legal, nosso parceiro aqui, o Tiagão, TMG, fala dos sócios aí também. Com certeza. Tá aqui, tá de parabéns a Expo Vap, toda a organização da Expo Vap. E tamo aí, porque a DMBE e a TMG tá pronta para atender qualquer demanda do mercado, em Pinda e no Vale inteiro. Legal, os parceiros aqui também. Como é que tá o rodeio aí, tá acompanhando? Com certeza. O rodeio da PBR é o maior rodeio do Brasil, né? Do mundo, aliás. Melhor campeonato, o Rafael tá de parabéns, toda a comissão. Melhor boiada que tinha do Brasil, tudo que tem de bom no rodeio do Brasil hoje e do mundo, tá aqui. Expo Vap tá de parabéns. Legal. E o Jamil vai levantar a poeira hoje aí, vai virar Bahia? Com certeza, todo mundo vai virar guerreiro aqui hoje, com o Jamil e o Cabrama. Legal. Tiagão, meu amigo Tiagão, TMG Outdoor, um abraço. Um abraço, valeu, Silvio, obrigado. Valeu. Bom, como em toda empresa, tem os carregadores de piano. O Sindicato Rural de Pindamonhangaba tem essa moça aqui, ó. É literalmente uma carregadora de piano. A Natália. Natália, tá mais calma agora. Que loucura, hein? Agora a gente tá conseguindo abaixar a poeira, né? Conseguindo assentar as coisas e respirar um pouco, né? Porque tava difícil. Mas é a satisfação de ver tudo dando certo, tudo se resolvendo. Aí essa plateia, olha só, tudo cheio.
a satisfação é muito grande. Vale a pena o esforço. Legal. E a Natália é brava, viu? Nem o Tadeu tira farinha com ela. Essa moça é brava. Não, não, é mentira. Intriga da oposição. É brava, mas é muito simpática, muito eficiente. Um abraço, um beijo. Obrigado, querida. Bom, nesse nosso passeio pelos camarotes da Expovap 2010, aqui meu amigo Gerson, sinônimo de eficiência, né, de profissionalismo, à frente lá da Docar Veículos. Quanto tempo já na Docar, meu amigo Gerson? 25 anos. Já virou sócio do seu César? Já sou sócio na locadora, né? A Vale Retacar, a locadora criada há 3 anos e meio, onde eu sou sócio do Sérgio, juntamente com o Douglas. Nós três montamos essa locadora, né? Que é uma cria nossa e a gente está tratando com muito carinho. A Vale Rentacar. Que legal. E como é que tá o rodeio aí? Tá gostando? Bacana. Hoje, uma abertura, né? Um show maravilhoso feito pelo pessoal aí, né? O Rafael Vilela. É um rodeio profissional e realmente muito bacana. Os touros violentos, os competidores aí tentando de tudo se manter em cima do touro, mas muito bacana. Agora no final, uma competição final aí com um prêmio de R$1.000, amanhã acumulando para R$2.000, muito bacana mesmo. Que legal. A Expovap se profissionalizou muito, né, Douglas? Douglas está aqui, ó. Filma o Douglas ali. Vou falar com ele daqui a pouquinho, ó. Gerson, perdão, se profissionalizou muito, não, a Expovap? É verdade, a Expovap, veja, né, toda a estrutura coberta de arquibancada, a parte de grade que separa a arena do público, fechada, os patrocinadores, os expositores, os estandes. Hoje o tamanho desses camarotes, né, mais de 1.000 pessoas nos camarotes. Então realmente se profissionalizou, está de parabéns. E a gente espera que a cada ano se fortaleça, o que é bom para a cidade, é bom para a população, né? Que é, afinal de contas, é um mês de julho, é um mês frio, aonde nós precisamos disso, de calor, de rodeio, de show de música. E a Expovap, através do Sindicato Rural, proporciona isso. E a Docar fica muito feliz de poder, esse ano, estar aqui com a Amarok, a picape, lançamento mundial da Volkswagen, a picape oficial da Expovap. A picape oficial da Expovap 2010. E a Docar, uma das patrocinadoras uma das grandes patrocinadoras, junto com a Brahma, dessa versão Expovap 2010. E a Docar, o lema nosso para essa Expovap 2010 é Docar contagiada pela sua emoção. Então é um prazer ver o público participando, vibrando, né? O show de ontem do Luan Santana, acredito que tenha dado umas 18 mil pessoas. Hoje a abertura do rodeio. Então a Docar se sente muito feliz de poder participar dessa alegria da população de Pindamonhangaba e poder estar presente numa ocasião tão especial. Meu amigo Gerson, muito eloquente como sempre. Obrigado aqui da participação. Vou chamar aqui o patrãozinho agora. Aqui, vou chamar aqui o meu amigo Douglas. E aí, Douglas? Douglas Docar Veículos. E aí, Douglas, como é que tá o rodeio aí? Tá legal? Tá bom, tá maravilhoso, bem organizado, a festa tá muito bonita. Vem com a família aí. Exatamente, tô com a família aqui, com os amigos, curtindo um pouco essa festa, que é uma festa maravilhosa da nossa cidade. Tá cada vez mais bonita a festa, tá muito bem organizado, o pessoal da organização tá de parabéns, pessoal da Expovap 2010. Que legal. O Gerson falava da Amarok, fala um pouquinho da Amarok para nós. É uma caminhonete maravilhosa, foi o lançamento desse ano da Volkswagen, é o lançamento mundial. A Volkswagen não tinha caminhonete, então agora ela tem a caminhonete do mundo inteiro, né? Então é uma caminhonete muito boa, tecnologia fantástica, motor biturbo de 163 cavalos, 4x4, completona, maravilhosa. Só passando lá na Docar, vai lá com a gente fazer um test drive na Amarok, é imperdível. O que é mais violento? É a Amarok ou um touro desse aí na arena? O touro é violento, mas a Amarok põe o touro no bolso. Eita, grande Douglas, um abraço, obrigado. Um abraço a todos, valeu.